Olha, Paulinha, mamãe gostou dessa frisurinha no seu cabelo. Acho que ficou super bonitinha. Acho que essa roupinha também tá legal. Você gostou desse casaquinho aqui que a mamãe comprou pra você viajar? Ai, mamãe, eu adorei. Achei que ficou tão bonito, tão chique, né? Ai, eu também achei, Paulinha. Ficou lindo, lindo, lindo. Com esse seu macacãozinho, essa blusa, né? Toda cheia de rendinha. Olha que graça aqui no punho também. Super bonitinha. Com esse sapatinho, com meia, né? E fora que você tá tão cheirosa, né, minha linda? É, mamãe, eu passei bastante perfume. Ah, isso mesmo, tem que ficar bem cheirosa. Ai, Paulinha, mamãe vai morrer de saudade de você, minha princesa. Ah, mas você vai adorar, você vai gostar. A titia e o titio estão loucos para receber você. Vai ser sim, minha princesa, muito legal. Bom, agora que a gente já mostrou a roupinha que você vai viajar, que você tá toda linda desse jeito, vamos agora mostrar o que você vai levar? Então, mamãe, a gente precisa prestar atenção para não esquecer nada, né? É verdade, então vamos começar a arrumar sua malinha, tá bom? Oi, pessoal, vou mostrar agora para vocês então o que a Paulinha vai levar. Bom, a Paulinha vai levar essa mochilinha dela cheia de buttons, né, Paulinha? Que a mamãe fez esses buttons, eu coloquei, então ela vai com essa mochilinha e vai levar também essa malinha cheia de coisas. Não vai levar muitas coisas, não, porque um pouco de coisas eu vou dar dinheiro para Paulinha comprar lá nos Estados Unidos, porque tem muita coisa legal, né? Então, vamos lá, gente, eu vou mostrar para vocês que a Paulinha vai levar. Bom, a Paulinha vai levar essa pantufinha, né, para depois que tomar banho, ela colocar o pijaminha e ela vai levar esse pijaminha, que é bem gostosinho. Lá agora vai ser época de calor, então vai levar essa calcinha, né? Essa bermudinha, com essa camisetinha de gatinho, que eu amo, tá tudo cheirosinho, porque eu lavei tudo, tá tudo limpinho, bem gostoso. Bom, vai levar também essa calcinha, vai levar essa blusinha aqui, que é o conjunto com esse vestidinho, porque se ela precisar sair lá em algum lugar com a titia, então ela coloca esse vestidinho, né? E para colocar com esse vestidinho, eu tô mandando essa sandalinha. Então ela vai colocar essa sandalinha, porque também vai ficar com o pezinho bem fresquinho. Que mais, gente? Agora eu vou mandar também essa blusinha, meia estação, porque lá eles usam muito ar-condicionado, né, gente? Olha que linda essa blusinha. Ela tem um coração e é toda de rendinha aqui embaixo. E vai combinar com essa sandalinha que eu tô mandando. Olha que linda, ó. Essa sandalinha vai combinar com essa roupinha. E pra usar com essa sandália e essa blusinha, eu vou mandar essa bermudinha jeans, que é a coisa mais fofa, gente. Olha que gracinha. Que fofura. Tá escrito aqui Lilica. Acho que é da Lilica Ripilica, gente. Nem eu sabia que era da Lilica Ripilica. É isso mesmo, Lilica Ripilica. Bom, então ela vai levar essa roupinha também. E vai levar também essa jardineirinha aqui, que eu amo. Ela fica super bonitinha, essa jardineirinha. E vai usar com essa blusinha. Eu acho que vai ficar super bonitinho, né? O conjuntinho. Vai, ó. Olha que graça que vai ficar. Super bonitinho, né? E aí dá pra ela usar também com essa sandalinha aqui. Eu não quero levar. Mandar muitos calçados, porque senão enche muito a bolsa, né? No cabelinho, eu vou mandar esses dois lacinhos rosa, que combina com todas as roupinhas, mais esse lacinho branco, fora aquele que ela tá no cabelo, que é a coisa mais linda, né, gente? Vou mandar também esse pente, né, pra ela pentear o cabelinho. Vou mandar dois perfuminhos, que são os perfuminhos que ela mais gosta, né, Paulinha? Ah, é mesmo, mãe. Não pode esquecer meus perfumes, que eu gosto de ficar bem cheirosa. É, e tô mandando também essa meinha aqui, que tá escrito Xodó do Papai. Eu amo essa meinha, acho a coisinha mais fofinha do mundo, né, Paulinha? Ah, eu também gosto. Assim, toda vez que eu colocar, eu vou lembrar do papai, né, mamãe? É verdade. Ah, mas lembra da mamãe também, né? Claro que eu vou lembrar, mamãe. Jamais eu vou esquecer vocês e os meus irmãos. Isso mesmo. Ó, vai levar esse laço também, que é lindo. Eu amo esse laço de paixão. Acho que fica tão bonito no cabelo. E acho que é só isso, né, Paulinha? Mamãe, como assim só isso? Você está esquecendo uma coisa muito importante. O que, Paulinha, que eu tô esquecendo? Ai, mamãe, que negócio? Que
Que negócio? Não tô lembrando, negócio. Mamãe, aquele negócio. Por que você tá falando baixo, Paulinha? Ai, mãe, não vou falar, você tem que lembrar sozinha. Ai, nossa, é mesmo, Paulinha. Já tava me esquecendo. Ai, tá aqui enfim, né, mamãe? Ah, tá aqui, Paulinha, o seu passaporte. Ai, mamãe, não é isso. Ai, Paulinha, peraí, vamos guardar. Ó, a mamãe vai colocar seu passaporte aqui nessa carteira linda que a tia Helena deu pra gente, você leva ela, que a mamãe já colocou aqui um dinheirinho pra você comprar alguma coisa que você queira lá, tá bom? Então a gente coloca, vai colocar dentro da sua mochila. Será que ela vai caber dentro da sua mochila? Vamos ver. Porque ela é grande, né? Senão a mamãe coloca outra carteira. Ah, tem alguma coisa aqui dentro. Ah, um espelhinho. Então vamos colocar aqui a sua carteira. Ah, coube sim. E vamos arrumar agora as suas coisas dentro da mochila. Não tá esquecendo mais nada não, Paulinha. Mamãe, você tá de brincadeira, né? Como assim, Paulinha? Claro que não. Já peguei seu passaporte, já coloquei na sua mochila. Mamãe, pensa bem, tá faltando uma coisa importante. Mamãe, eu não posso falar aqui. Já sei o que é. Paulinha, não acredito que você vai querer levar. Vou sim, mamãe. Vou levar. Por que não vou levar? E sem ela eu não consigo dormir. Ah, Paulinha, mas você vai chupar chupeta na casa dos outros. Ah, mamãe, eu não consigo ficar sem minha chupeta. Eu gosto de dormir com ela só pra dormir. Ninguém vai ver. Eu pego escondidinha depois que todo mundo for dormir. E aí eu subo minha chupetinha pra mim dormir. Senão, mamãe, eu não vou conseguir dormir. Eu só vou ficar com saudade de todo mundo e ainda sem minha chupeta. Bom, Paulinha, então tudo bem. Eu vou colocar sua chupetinha na mala pra você levar. Ai, que alívio, mamãe. Eu vou ficar muito feliz de levar minha chupetinha. Então vamos colocar a chupetinha na mala também. Nossa, Paulinha, olha que bagunça que ficou isso aqui. Eu tinha colocado ela aqui porque eu sabia que você ia pedir, mas não tô achando, Paulinha. Ó, que foi, Paulinha? O que você tá fazendo de chupeta essa hora, Paulinha? Ei, Paulinha? Não fala de chupeta na boca, que é feio. Tira essa chupetinha pra você poder falar. Ai, eu tava só me despedindo dela. É, mas você tá se despedindo por quê? Você não vai levar? Não, é porque agora ela vai na mala, né, mamãe? Então eu vou ficar com saudade até chegar lá. Ai, Paulinha, você tem cada uma. Vamos pegar essa bichinha aqui e vamos colocar na mala. Bom, Paulinha, então, já que você quer levar, a mamãe vai colocar esse suportezinho aqui pra você colocar sempre ela aqui guardadinha, tá? Porque não pode colocar a chupeta na mala e colocar na boca. Então aqui, ó, a mamãe já esterilizou, tá tudo limpinho. E é só colocar na mochila ou na mala, onde você quer colocar. Ah, mamãe, pode colocar na minha mochila mesmo, porque assim fica mais fácil pra mim pegar quando eu quiser chupar. Então tá bom, vamos colocar aqui dentro da sua mochilinha. Pronto, tá tudo aqui a sua mochilinha. Agora a mamãe vai ter que dobrar tudo que a bagunça que eu fiz aqui. Olha que linda que ficou. Vai ficar linda com essa mochila, hein? Então agora vamos arrumar toda essa bagunça aqui, porque senão já viu, né? Vamos lá? Pronto, Paulinha, sua malinha tá pronta. Tá bem pesadinha, hein? Mas tá tudo aqui. Ah, eu acho que a mamãe já tava esquecendo. Vou colocar suas vitaminas aqui também. Quase já tava me esquecendo, né, Paulinha? Então, olha, a mamãe vai colocar aqui as suas cápsulas de amor, porque não pode faltar amor de jeito nenhum, e também gotinhas de felicidade. Então, a mamãe vai colocar suas duas vitaminas aqui dentro, você não esqueça de tomar, tá bom, Paulinha? E agora, vamos dar tchau pra todo mundo. Bom, pessoal, então a Paulinha vai se despedir, porque agora a Paulinha vai voltar aqui só em abril, né, Paulinha? É, pessoal, eu só vou voltar aqui em abril. Mas, ó, eu vou mandar bastante fotos. Se der, eu mando vídeo de lá também, tá? Então vocês venham sempre aqui falar com a mamãe, ver os vídeos, deixar like e de vez em quando ver as notícias que eu vou mandar de lá, tá bom? Então em abril a gente se vê de novo, né, mamãe? Isso mesmo, minha princesa. Em abril você tá de volta, né? A mamãe vai morrer de saudade de você, minha lindeza. Ai, mamãe, para de falar isso, senão eu nem vou, porque eu também já tô com saudade, mas eu queria muito conhecer os Estados Unidos. É, meu amor, você vai conhecer, viu? Então, você obedeça ao titio, à titia, seja muito educadinha, como a mamãe ensinou pra você. Pode deixar, mamãe. Eu sempre fui educada, não é agora que eu vou deixar de ser, né? Isso mesmo. E não faça bagunça na casa das pessoas, não mexa em nada sem pedir. E eu tenho certeza que você vai adorar esses dias lá com a titia e com o titio. É verdade, mamãe. Quero aproveitar e já mandar um beijão pra eles. Falar que logo, logo, a gente vai ficar junto por um monte de dia.
É verdade, minha linda. Então, pessoal, ó, um beijo pra vocês, fiquem com Deus e ó, me desejem boa viagem, né? Um beijo e até logo. Tchau, gente! É isso aí, pessoal. Um beijo pra vocês. Logo, logo a Paulinha tá de volta com muitas outras novidades. Vão chegar novos irmãozinhos, né, Paulinha? Ai, nem me fala, mamãe. Tô super ansiosa pra conhecer os meus novos irmãozinhos. É, eles são muito lindos e lindas. E vai ter uma grande novidade, porque a mamãe mudou agora o kit da nossa nova toddler. E ela é bem diferente, hein? Ah, é, mamãe? Como que ela é? Vai ter que esperar ela chegar pra ver como é que ela é. Ai, assim já vou ficar mais ansiosa ainda. Mas o legal é que quando eu chegar, logo ela chega também, né? Isso mesmo. E o seu irmãozinho talvez já vai estar aqui. Porque eu acho que ele vem agora em março. Se a cegonha conseguir me entregar, em março ele chega. Ai, que legal, mamãe. Eu tô louca pra conhecer o Miguel também. E a Maria Carolina também. E a outra que vai chegar. A outra não é pra falar ainda. Espera um pouquinho pra gente falar dela. Mas ela vai chegar em março. Nossa, mamãe, em março também? É, em março também ela vai chegar. Então, agora chega, né, Paulinha? Que a gente tem que arrumar umas outras coisinhas que ainda ficaram faltando. E você tá faladeira, hein? É, mamãe. Então, tá bom. Pessoal, então um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Vem sempre aqui visitar, hein? Que eu vou mandar vídeo, vou mandar foto, um monte de coisa. Tchau, gente. Um beijo bem grande pra vocês. Vocês tenham gostado desse vídeo, foi feito com muito carinho e amor para vocês. Se vocês querem ver fotos da Paulinha nessa viagem, curtam o nosso Instagram, que é Dinha Reborns Oficial. Lá eu vou postar muitas fotos e vídeos dela. Um beijo grande para vocês, espero vocês lá. Tchau!